O que você quer nela? Nana, o que você quer, Nana? O que foi, filha? Peguei, né? Oi, você quer isso? Você gosta da garrafa, Nala? Que isso, mãe? Que isso, mamãe? Que isso, mãe? Leva lá pro teu, leva? Leva pro teu a garrafa. Mostra pro teu sua garrafa. Mostra pro teu, Naná. Cadê a garrafa da Naná? Leva pro teu ver, leva? Cadê a garrafinha da Naná? Você vai levar pra onde sua garrafa? Leva pro teu ver, leva? Leva lá pro teu ver. Sua garrafa. Izinho, você vai levar pra quem essa garrafa? Pra quem você vai levar essa garrafa? Só brincar com ela? Ih!